grandes gênios da pintura. A ceia na casa de Levi, que ocupa toda uma parede da Galeria da Academia de Veneza, foi pintada por Veronese entre 1571 e 1573. Quadro de grandes dimensões, mede 13,10 metros por 5,55 metros. Muito equilibrado, obedece em sua estrutura a normas de composições clássicas. Todos os personagens estão situados no terço inferior de um retângulo de comprimento não usual. Os arcos de uma loja aberta para o exterior dividem a cena em três partes. Capitéis, colunas, edifícios estão inspirados em Andrea Palladio, o arquiteto que naquela época reforma Veneza inspirando-se na antiguidade. Escadas com balaustrada reforçam a simetria e acentuam o efeito da perspectiva. As linhas de fuga das perspectivas convergem no personagem de Cristo, que ocupa o centro da mesa. Cristo está rodeado de São João, São Pedro e outros apóstolos. Na frente deles, Judas e Levi ocupam posições simétricas em relação ao centro da mesa. Embaixo da arcada da esquerda, alguns apóstolos estão rodeados de uma multidão de criados que servem o vinho, distribuem os pratos ou levam as travessas à mesa. Embaixo da arcada da direita, o resto do banquete, mais apóstolos, pajens, criados e soldados. Entre estas cenas principais, na frente das colunas, dois personagens importantes. À direita, um mestre-sala, ou cozinheiro com vestimenta colorida. À esquerda, um personagem vestido de verde, talvez um autorretrato de Veronese. Todos os grupos estão vinculados entre si pelo gesto ou olhar. Os personagens intercalam-se uns sobre outros. Cenas secundárias encaixam-se na cena principal. Apesar da abundância de personagens, toda a composição mostra que trata-se da ceia, a última vez que Cristo come com seus discípulos, um dos episódios do Novo Testamento mais representados pelos pintores. Veronese já se havia tornado célebre pintando outras comidas como as bodas de Caná, a ceia na casa de Simão,
ou a ceia de São Gregório. Estas pinturas eram geralmente encomendadas por instituições religiosas para decorar os refeitórios dos conventos. Assim, os monges tinham à vista, enquanto comiam, uma recordação do sacramento da Eucaristia. Os formatos particulares eram determinados pela arquitetura dos lugares aos quais estavam destinadas as pinturas. Para o mosteiro beneditino de São Jorge Maior, Veronese pintou em 1563 as Bodas de Caná. O quadro, atualmente no Museu do Louvre, foi durante muito tempo o orgulho do mosteiro. Da mesma maneira, Veronese pintou este quadro para substituir uma cena de Tiziano destruída em 1571, no incêndio do refeitório do convento dominicano de São João e São Paulo. Convento integrado hoje aos edifícios do Hospital de Veneza. As crônicas contam que os soldados alojados neste convento, talvez numa bebedeira, incendiaram um refeitório que ficou totalmente destruído. Um monge, o padre Andrea di Buoni, aqui representado, reuniu diversos donativos e encomendou a Veronese um quadro. A soma era modesta, apenas o preço de um retrato, mas o pintor aceitou. Até este momento, as ceias obedeciam a um modelo muito sóbrio que tinha codificado Leonardo da Vinci em Milão. O momento escolhido é aquele no qual Cristo declara: "Um de vós me traiçoará." Os apóstolos expressam seu estupor e Judas faz um gesto de retrocesso. Veronese transforma completamente o espaço e espírito da ceia. Dos 15 personagens tradicionais, passa a 50. Representa um grande banquete ao estilo veneziano, no qual reúne personagens ricamente vestidos festejando. Terminou o quadro e o entregou ao convento dos dominicanos no dia 20 de abril de 1573. 3 meses depois, é convocado pelo Tribunal da Inquisição. Chamado pelo Santo Ofício perante o Tribunal Sagrado, o mestre Paolo Cagliari Veronese, residente na paróquia de São Samuel, e interrogado sobre seu nome e sobrenome, respondeu como segue. Interrogado sobre sua profissão, respondeu: "Pinto e faço figuras." Tem conhecimento das razões pelas quais foi chamado? Não, senhoria. O senhor pode imaginar quais são estas razões? O prior do convento de São João e São Paulo me informou que havia estado aqui e que vossas ilustríssimas senhorias lhe haviam encarregado que ordenara pintar no quadro uma Madalena no lugar de um cachorro. E eu lhe respondi que com prazer faria tudo o necessário por minha honra e pela honra do quadro, mas que não compreendia o que podia fazer ali a imagem da Madalena. Nesta cena que o senhor fez para São João e São Paulo, que significa a figura daquele que sangra pelo nariz? É um criado que, a causa de um acidente sem importância, sangra pelo nariz. Qual o significado desta gente armada e vestida à moda alemã que sustenta uma alabarda na mão? Agora é necessário que eu responda com umas 20 palavras. Diga-as. Nós, os pintores, tomamos as licenças que tomam os poetas e os loucos. E eu pintei estes alabardeiros, um bebendo e o outro comendo num degrau, preparados para cumprir seu serviço, pois me pareceu possível que o dono da casa, rico e poderoso, tivesse tais servidores. E aquele vestido como um truão, com um papagaio na mão, com que propósito o representou o senhor neste quadro? Como um enfeite, como de costume. Na mesa de Nosso Senhor, quem o acompanha? Os 12 apóstolos. Que faz São Pedro, que é o primeiro? Corta o cordeiro para passá-lo à outra parte da mesa. Que faz aquele que está junto a ele? Tem um prato para receber o que São Pedro vai lhe dar. Diga-nos o que faz o que está ao seu lado. Limpa os dentes com um garfo. Quem são realmente as pessoas que o senhor admite que estiveram nesta ceia? Eu acho que só estiveram Cristo e os apóstolos, mas quando num quadro sobra espaço, decoro-o com figuras tal qual as imagino.
Parece-lhe conveniente representar na última ceia de Nosso Senhor bobos alemães, ébrios, armas, anões e outros disparates? Não. Então por que os pintou? Pintei supondo que esta gente está fora do lugar no qual transcorre a ceia. O senhor não sabe que a Alemanha e outros países contagiados pela heresia têm por costume em suas pinturas repletas de disparates de envilecer e ridicularizar os assuntos da Santa Igreja Católica para ensinar a falsa doutrina aos ignorantes e aos insensatos? Convém o que está mal, mas volto a dizer o que já disse. É meu dever seguir os exemplos que me deram meus antepassados. Eu não considerei tantas coisas. Nunca imaginei uma desordem tão grande, sobretudo ao pintar os bobos fora do lugar em que se encontra Nosso Senhor. Dito tudo isto, os juízes concluíram que o supracitado Paulo era obrigado a corrigir e reparar o quadro em 3 meses a partir da reprimenda, segundo o arbítrio e decisão do Tribunal Sagrado, e tudo às custas do citado Paulo. Mas Veronês não corrigiu nada. Acrescentou negligentemente uma dupla inscrição. Encontrou um episódio menor do Evangelho de São Lucas que dizia: "Fizemos uma grande ceia na casa de Levi." Simão converte-se em Levi, e a última ceia converte-se na ceia na casa de Levi. Um processo estranho. Primeiro, porque a Inquisição atacava a um pintor cuja fama já era imensa. E segundo, porque essa Inquisição romana tinha pouco poder em Veneza, onde só podia reunir-se na presença do governo civil. Além do mais, o processo não se difundiu, foi rapidamente esquecido, e Veronês continuou sua carreira sem nenhum outro problema religioso ou político. Um quadro também estranho. Trata-se de uma representação do mistério da Eucaristia. O pão e o vinho, símbolo do corpo e do sangue de Cristo, estão presentes em todas as partes. O alabardeiro que bebe vinho na escada da direita faz par com o criado que sangra pelo nariz na escada da esquerda. Personagem de verde, talvez o próprio Veronês, é quem mostra o pão e o vinho e não Cristo. Os pratos situados justamente sobre as cabeças evocam irresistivelmente as auréolas. E inclusive o papagaio, presente numa cena religiosa na qual Veronês teria normalmente pintado a pomba, símbolo do Espírito Santo. Não se conhecem imagens dos estúdios dos pintores do Renascimento. Deviam estar repletos de material para pintar e também dos mais diversos objetos utilizados como modelo. As tintas dos pintores do fim do século XVI eram sobretudo pigmentos minerais, pedras extraídas das minas ou de pedreiras e trituradas com a mó de pedra ou com um morteiro. Assim sendo, a paleta de Veronês se reduz a uma dúzia de minerais de base simples. O pigmento mais abundante é o branco de alvaiade, um carbonato de chumbo que quase sempre se utiliza misturado com todos os outros pigmentos. Pigmento vermelho normal, ou hematite, um óxido de ferro que intervém na composição dos vermelhos mais fortes. Outro vermelho, o cinabre, um sulfureto de mercúrio de cor avermelhado que utiliza misturado para os encarnados ou vestidos. As tintas vermelhas alaranjadas obtêm-se do mínio, um óxido de ferro, ou do rosalgar, um sulfureto de arsênico. O ouro pigmento, cujo nome significa pigmento de ouro, é o sulfureto de arsênico utilizado para os reflexos dos vestidos amarelos. O litargírio, um óxido de chumbo, é o amarelo claro mais abundante na paleta de Veronês. A malaquita azul, um carbonato de cobre, dá um azul escuro que utiliza sozinha ou misturada com o branco de alvaiade. O lápis lazuli, uma pedra preciosa, dá o azul do ultramar. Muito raro na ceia em casa de Levi, quadro econômico, porém esta cor, muito cara, abunda nas bodas místicas de Santa Caterina. A malaquita, um carbonato de cobre, é utilizado por Veronês em pó com grão mais ou menos fino para obter diversos matizes de verde. Este pigmento é a origem do famoso verde veronês.
Veronese utilizava também vários pigmentos normais que ele mesmo misturava. Laca vermelha, laca violeta, ocre marrom avermelhado e ocre marrom amarelado. Todas as cores, todas as texturas, todos os efeitos da luz eram obtidas pela simples mistura desses pigmentos básicos. Tendo em conta seu tamanho fora do habitual, para a ceia na casa de Levi foi necessário emendar vários pedaços de tela de linho. Veronese efetuava múltiplos croquis preliminares, que na maioria das vezes terminava em um desenho com a localização geral das arquiteturas e dos personagens que posteriormente o pintor transladava à tela por um sistema de quadrícula. Da cena na casa de Levi, conhece-se atualmente apenas alguns esboços. Mas por baixo das camadas de pintura, percebe-se, graças à fotografia de infravermelho, a quadrícula de colocação e o desenho. A pintura foi transferida com carvão ou com a ponta de um pincel molhado em ocre marrom. As cores prepararão-se com óleo de linhaça. Sua aplicação era feita com um suave matiz desde a primeira camada. Os personagens foram pintados em duas vezes, uma camada clara que formava o submodelo e uma mais escura para as sombras. As diversas formas de claro e escuro obtinham-se variando as proporções dos pigmentos claros e escuros. Mas Veronese não utilizava o preto. E na composição, todas as pinceladas claras modulam os reflexos da luz. A análise com raio-x mostra que o personagem, inspirado no busto do imperador romano Vitélio, está totalmente colocado no seu lugar, desde as primeiras pinceladas. A finura das camadas e a técnica pictórica de Veronese colocaram-se em evidência pela análise de amostras microscópicas. Esse reflexo sobre o ombro do alabardeiro da esquerda são leves pinceladas de branco alvaiado sobre fundo de malaquita azul. Da esquerda para a direita, a preparação branca de gesso e cola, grãos de malaquita azul misturados com um pouco de laca vermelha e restos de branco de alvaiado misturados com malaquita azul. Os motivos da vestimenta do personagem de verde. Da esquerda para a direita, algum rastro marrom do desenho original, grãos de malaquita verde com alguns restos de malaquita azul e uma leve camada de targíria amarelo. A camisa de listas vermelha do servidor negro que sobe a escada. Sobre o gesso preparado, uma camada de branco alvaiade e uma fina camada de cinabre e de laca vermelha, onde se distinguem alguns grãos de preto do carbono e da malaquita azul. A análise em reflectografia infravermelha mostra que um personagem que estava distante de Levi foi coberto. Sem dúvida, um pajem eliminado por Veronese para equilibrar o centro do quadro. Talvez como consequência da eliminação do pajem, a posição da cabeça de Levi foi ligeiramente modificada. Aprecia-se ainda algum vestígio sob o fundo azul claro. Os arrependimentos são escassos. Os outros retoques afetam a posição dos personagens e também a perspectiva dos edifícios e das colunas. Veronese gostava de saturar o espaço de personagens e criar grupos de oposição. Atrás do perfil regular de Levi, faz aparecer um perfil chato. Detrás do sombrio Judas, um rosto suave ao estilo de Leonardo da Vinci. E atrás do pálido cozinheiro, um rosto africano. O preto atrai ao branco, como o gato atrai o cachorro.
encontramos esse sistema de oposições das cores. O céu e as arquiteturas do fundo são tratados com cores frias. As arquiteturas do primeiro plano, ao contrário, são tratadas com cores cálidas. Este processo acentua a ilusão de profundidade obtida pela perspectiva. De longe, o quadro parece ter uma pintura uniforme, bastante neutra, com pouco contraste e uma notável homogeneidade. Mas à medida que nos aproximamos, aparecem os detalhes e as cores vivas, e então tem-se a impressão de uma grande diversidade. No entanto, as cores da cena na casa de Levi são bastante simples. Todos os tons são obtidos rebaixando as cores base, dando equilíbrio a todas as cores no quadro. Por exemplo, na parte da balaustrada, uma gama de vermelho e uma gama de amarelo servem de contraponto a uma gama de cinzas pálidos. Com poucas cores de base, obteve-se grande variedade de efeitos das cores. Mas o que destaca todavia mais o sistema cromático de Veronese é a oposição de cores complementares. Os dois tons de verde do casaco do personagem principal opõem-se exatamente aos dois tons rosa do negrinho. O sistema é, às vezes, ainda muito mais complexo. O azul da roupa de São Pedro situa-se entre o amarelo vivo do personagem em pé e o vermelho de Levi. Entretanto, se misturarmos essas duas cores, obteríamos um laranja que é o complementário do azul. As cores de toda a zona central estão, portanto, relacionadas entre si e distribuídas de modo rigoroso para obter a maior luminosidade. O quadro atualmente na Galeria da Academia permaneceu longo tempo no refeitório de São João e São Paulo. Em 1967, um novo incêndio devasta o convento. Conta-se que um monge cortou a tela em três pedaços e a salvou jogando-a pelas janelas. Restaurado, o quadro ainda se encontra ali, no fundo, durante uma recepção do Papa em Veneza, pintada por Guardi em 1786. Confiscado pelos exércitos napoleônicos, a cena na casa de Levi passa 15 anos no Museu do Louvre. Restituído à Itália na queda do Império, é instalado no antigo convento da Caridade, transformado em galeria-museu da Academia, para albergar as obras dos pintores venezianos. Nessa época, acrescenta-se ao quadro de Veronese uma cornija que parece prolongar as arquiteturas pintadas. A partir de 1980, a restauração da tela foi efetuada em São Gregório, uma igreja gótica transformada em oficina de restauração de objetos de arte. Eliminam-se as antigas massinhas que soldavam as três partes da tela. Reparam-se as manchas e os rasgos. No século XIX, os restauradores acreditaram que uma boa ideia seria repintar zonas inteiras do quadro, transformando completamente as cores e suas relações. O céu, em particular, foi repintado com pigmentos modernos, como o azul prússia, e aplicou-se um rosa dominante. Da mesma maneira, transformaram-se os vestidos e os rostos a gosto do momento. A tudo isso, somou-se a oxidação das camadas de verniz sucessivas. As limpezas realizadas durante a campanha de restauração permitiu restituir um céu mais próximo ao original. E as cores de Veronese recuperaram sua pureza em toda a superfície do quadro. Depois destas operações, os três painéis foram montados e colados sobre uma tela de sustentação.
Porém, aproveitando os intervalos entre as partes correspondentes às perdas que sofreu a tela no século XVII, quando foi cortada e arrumada de uma maneira aproximada. 8 centímetros à esquerda e 5 à direita. Foi possível repintar posteriormente estas partes desaparecidas baseando-se nas cópias ou gravuras do quadro realizado antes do incêndio. Por exemplo, nesta fotografia de iluminação rasante, observa-se que as bordas da tela haviam sido toscamente reajustadas e que o braço do cozinheiro havia sido reduzido. A nova separação dos painéis restitui a proporção exata. Igualmente, a união da esquerda atravessava o truão. Os restauradores precedentes haviam reinventado uma cabeça de pássaro, servindo-se do pescoço do personagem. A última restauração devolveu à cena seu aspecto original. Recuperaram-se também as bordas do quadro que, faltando espaço no museu, haviam sido dobrados no bastidor. 9 centímetros à direita e 8 à esquerda. Durante muito tempo viu-se uma cena na casa de Levi reduzida, amarelada, apagada, com cores falseadas. De agora em diante pode-se ver o quadro tal qual Veronese o pintou. Para o grande público, Veronese converteu-se sobretudo em um homem comum, o de uma cor, por outra parte muito mal definido. Talvez tenha-se esquecido a influência decisiva na cor que o pintor exerceu na sensibilidade moderna através de Tiepolo, Fragonard, Delacroix ou Renoir. A vida do homem é pouco conhecida, mas a obra é imensa. Aí está. Os afrescos da Vila Bárbaro, em Maser, perto de Treviso, onde Veronese joga com Trompe-l'œil e inventa 3 séculos antes a pintura impressionista. As pinturas da igreja de São Sebastião, que o pintor decorou durante sua vida e onde foi enterrado. As pinturas do Palácio dos Dogos, onde decorou várias salas em diversas etapas de sua carreira. Enfim, os numerosos quadros que desde o século XVII entre os colecionadores europeus disputam-se a preço de ouro. No núcleo desta abundante produção, a cena na casa de Levi permanece enigmática. Que olha, Judas? Que olha, Levi. E que pensa São Pedro? Que quer dizer esse personagem de verde que seria Veronese? Um reflexo, depois de tudo, é somente a marca do branco sobre um fundo colorido. Isto é, que toda arte é ilusão, inclusive ilusão da própria ilusão. Ou inclusive que o verdadeiro senhor da casa nem sempre é o que acreditamos. No fim do Renascimento, Cristo ocupa claramente o centro do quadro segundo um princípio clássico, mas passa já a um segundo plano. E é o pintor, em pessoa, quem vem ocupar o primeiro plano da cena.